poner. Só pegar no sapato dela, até agora. Aqui o vizinho pelado, né, praticamente. É. Aqui não, esse aqui é um body. Um body que tá num corpo. Não, body, não. É, eu sei. É body. Mas eu nunca entendi por que body. Ai, formiga no meu pé. Os vou ia matar.
Primeira roupa. Não tô conseguindo nem entrar na porta. Não, tá pulando, já sobe. Já não vai ter saído. Tem dois personagens que eu vou fazer isso. Eu vou fazer duas contas. Uma eu vou pra melhor com o DPS e a outra pra curar. Mais.
joga com um personagem aí, você escolhe. Oh, that's right.